Aí depois se distancia. Tratar dos pomos agora, né? Galera aí, ó. Olha o bandinho, olha o bandinho. Noventa e cinco pontos. Olha o chão como é que tá. Aí, galera. Obrigado, obrigado por comer. Ah, vamos ficar no chão preso. Aí no chão, ó. Viu a mansidão, como é que eles estão já? Tem que comer até na mão. Pega aí. Galera.
mesmo. Dá uma chipada. É isso aí, galera.